de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Que eu estava de estar aqui juntamente com vocês. Hoje eu trouxe aqui uma amiguinha para me ajudar e o nome dela é Babalu. A paz do Senhor, Babalu! A paz do Senhor, tia! Tudo bem com você, Babalu? Ai, tia, tá tudo tão bem, a senhora? Eu estou bem, Babalu! Ai, tia, que bom! Babalu, hoje você vai conhecer aqui através das redes sociais a nossa turminha que nos acompanha. Cumprimenta tia, eles, Babalu! Sério? Sim! A paz do Senhor! Um beijo, olha, bom dia! A paz do Senhor, Biblionilda! A paz do Senhor, tia. Tudo bem com você, Biblionilda? Tudo. Que bom, Biblionilda, já começar o dia assim, né, crianças? Com a Biblionilda aqui do meu lado e a Babalu e juntamente com vocês também. E aí, como que vocês estão? Tudo bem? Vocês estão bem? Manda um joinha aí pra tia Simone pra ver assim, ó, se vocês estão tudo bem na presença do Senhor Jesus. E é motivo de alegria estarmos aqui, né, Babalu, né, Biblionilda? Com certeza, tia. Ai, é muito bom a gente já, quando a gente acorda assim e a gente já pensa logo em Jesus. Já pensa logo nas coisas do Senhor, não é verdade, Biblionilda? Parece, né, Babalu? Sim, nosso coração, ele se anima, se alegra, né? Ai, tia, fica tão animada. É isso mesmo, então, sabe? Vamos cantar agora, então, o bom dia para as nossas crianças, Babalu e Biblionilda. Bom dia. Porque nós queremos começar esse dia com muita alegria, né? Então, nós vamos começar cantando bom dia para as nossas crianças. Vamos lá, as crianças de perna curta, as crianças de perna comprida, as crianças de 0 até 100 anos. 101, 102, né, Babalu? Isso mesmo, você tia. Você sabe já cantar esse corinho? A senhora me ensina, ensino, tia? Ensino, sim. Então, vamos lá, porque a gente quer dar um bom dia com muita alegria para você que está aí de casa. Você, menino, menina, papai, mamãe, vovô, vovó, pastores, líderes do Ministério Infantil, professores da Escola Dominical, as professoras secular, para todos vocês, prima, primo, tio, tia, para todos. Nós queremos dar aqui um bom dia com muita alegria para você que aí no seu país, de repente, já é a tarde ou já é a noite, ou para você que vai assistir na parte da tarde, na parte da noite, uma boa tarde com muita alegria, uma boa noite com muita alegria. Nós vamos fazer isso cantando, né, Babalu? Isso mesmo, tia. Isso mesmo. Hoje a Mica ficou descansando, né? É, tia, ela tava cansada hoje. Ah, entendi. Ela ia arrumar os cabelos também isso. Hoje, né? Ah, é verdade. Então tá bom. Então vamos cantar. Bom dia, com alegria, desejo pra vocês um belo dia, andando na companhia do nosso Salvador, que nos quer bem, vai tudo bem. Babalu, além do corinho do bom dia que eu ensinei pra você, e eu tenho certeza que as crianças lá de casa já nos acompanharam, eu quero convidar você, pra você fazer junto comigo, com a tia Simone, com a Biblionilda e com as crianças que estão em casa, a ginástica de Deus. Tia, vamos sim. Será que você que está em casa já aprendeu a fazer a ginástica de Deus? Ah,
para começar o dia bom, para você poder se esticar, exercitar o seu corpo. Isso mesmo, porque não dá para ficar, né, ô Babalu, sem você, assim, fazer a ginástica de Deus, isso esticar mesmo, bem tia. Os braços, né? Então, vamos convidar as crianças que estão em casa para a gente fazer a ginástica de Deus? Vamos sim, vamos, então, crianças. Vamos lá? Então, todo mundo aí de casa, eu quero convidar você para ficar de pé. Isso mesmo, todos vocês que estão aí, toda a nossa galerinha aí que está acompanhando o programa De Perus Kids, quero que você, ó, isso mesmo, estica bem os seus braços, porque depois você vai fazer lição de casa, vai estudar, vai fazer um monte de coisa, não é verdade? E aí você já está, ó, preparado, já se exercitou, já fez alongamento e já está se sentindo bem disposto para fazer tudo aquilo que você precisa fazer durante o dia. É, porque você não pode ficar o dia inteiro sem fazer nada. Ou só mexer no celular, ou só assistir televisão, sem fazer as suas atividades, sem procurar fazer alguma coisa durante o seu dia. Claro, porque daqui a pouco tudo isso vai passar. Vai, essa crise toda vai passar e a gente vai voltar de novo. E aí, para você acostumar? Aí você ficou o tempo todo aí na preguiça, e aí? Então, eu quero convidar você agora para a gente fazer a nossa ginástica de Deus, para a gente saber que tudo isso vai passar, que daqui a pouco nós vamos estar de novo na ativa, na escola, no trabalho, brincando com os amigos, não é verdade, Babalu? Isso mesmo. Então, você já sabe fazer a ginástica de Deus, Babalu? Já sei. E você, Biblionilda? Eu sei. Ah, então tá bom. Então, vamos esticar bem os braços aí. Isso, tem aquelas crianças que estão na fase crocante, às vezes, né, tem aquela criança assim de 30, 40 anos lá perto da criança, ele vai querer fazer a ginástica de Deus, vai começar a dar uns estralos lá. E que acontece, ô Babalu, quando essa criança de 30, 40 anos começa a estralar? Ai, tia, fica crocante. Ah, ele está na fase crocante. Então, vamos lá, então? Vamos lá? Tia. Comigo assim, ó. Um, dois, três, o amor de Deus é tão... grande. Isso, estica bem, você que está em casa, estica bem os bracinhos, isso. Vamos de novo? O amor de Deus é tão... grande. Isso, estica bem. Dá uns estralos aí, a tia Simone está estralando aqui, mas é normal. Ele nos envolve pela... direita. Ele nos envolve pela... esquerda. O amor de Deus é tão... grande. Agora lá embaixo, o amor de Deus é tão... profundo. Isso mesmo, agora pra gente fechar, vamos cantar o Grande Largo com as crianças? Vamos sim. E aí, crianças, vocês estão aí preparados? Vamos cantar a ginástica de Deus aqui, o Grande Largo? Bem bonito pra Jesus? Quero ver vocês aí, ó, fazendo a ginástica de Deus, o Grande Largo, bem bonito pra Jesus. E que nessa manhã você possa se sentir amado pelo Senhor, porque Jesus ama você. Muito bem! E aí, ô Babalu, viu como a gente, né, fica bom, né? Já tira, depois que a gente tirou já... um pouquinho da preguiça. Isso mesmo, e agora que a gente já cantou Bom Dia, a gente já fez a nossa ginástica de Deus, né, crianças? Então agora eu quero convidar vocês para um momento muito especial. Isso mesmo, talvez você acordou aí e nem deu tempo de você fazer a sua oração, falar com o Senhor Jesus. Porque para a gente começar o nosso dia abençoado, nós precisamos falar com o Senhor Jesus e pedir para Ele vir nos abençoar. Isso mesmo. E às vezes, de repente, você já acordou correndo para vir assistir o AD Perus Kids e não deu tempo de você falar com o Senhor Jesus. Então eu quero convidar você agora que está em casa para a gente falar com o Senhor Jesus. A tia Simone, a Babalu, a Biblionida, nós vamos orar aqui e vocês vão repetir. E olha, depois nós temos hoje um convidado aqui, não é verdade, Babalu? Tia, tem... cadê ele, tia? Então, já nós vamos ver se ele já chegou, tia. Tá bom? Enquanto isso, vamos chamar as crianças para eles orar. Vão orar. Todos, né? Eles lá posicionados, todos vocês que estão em casa posicionados, pezinho juntinho, mãozinha juntinho. E outra coisa que eu quero perguntar para vocês. Você já convidou o seu irmãozinho para vir participar do programa junto com você? Já convidou o papai, a mamãe? Já? Já mandou o link para os seus amiguinhos? Então, daqui a pouco você vai poder fazer isso e convidar eles, porque hoje vai ter aqui, ó, vai ter louvor, vai ter história bíblica, vai ter muita coisa boa e você não pode ficar de fora. Então, vamos agora falar com o Senhor Jesus, porque orar é... falar com Deus. Isso mesmo, então feche os seus olhinhos aí, ó, nós vamos falar com o Senhor Jesus. Tia Simone vai falar e você vai repetir, combinado?
Senhor Jesus, Senhor Jesus, muito obrigada. Muito obrigada por este dia, por este dia, por esta manhã. Por esta manhã. Porque este é o dia. Porque este é o dia que o Senhor fez. Que o Senhor fez. Então, eu quero me regozijar. Eu quero me regozijar. E me alegrar. Nele. Senhor Jesus. Direciona este dia. Me ajuda. Me dá sabedoria. Que o Seu Espírito Santo possa me conduzir. Em tudo. Me ensinando. Me ajudando. A ser uma criança boa. Inteligente. Obediente. Que pensa nas coisas do Senhor. Senhor Jesus, limpa o meu coração de todo mal. E que neste momento, meu coração possa estar pronto para te adorar. Me abençoa. Abençoa minha família. Abençoa todas as crianças que estão acompanhando o AD Perus Kids. E as que não estão também. Abençoa este programa. Abençoa a equipe da mídia. A tia Simone. A Babalu. A Biblionilda. E o nosso convidado. Especial. Senhor Jesus. Fica comigo. Eu preciso. Da sua presença. Eu quero te conhecer mais. Cada dia mais. E que a minha vida possa te agradar. Em nome de Jesus. Amém. E agora, Babalu, enquanto a gente vai lá ver se o nosso convidado chegou, né, Biblionilda? Enquanto a gente vai lá, nós vamos dar aqui um minutinho para você, vamos chamar um intervalo rapidinho, que nós vamos lá buscar esse convidado especial, que sei que vocês vão amar. Enquanto isso, você, lá na rede social, papai e mamãe que está nos acompanhando, líderes do Ministério Infantil, compartilha lá na rede social, marque pelo menos um amigo de vocês, mande lá, coloca no status do WhatsApp, manda lá nos seus grupos do Ministério Infantil, do Departamento Infantil, no grupo de liderança e chama a criançada para vir aqui, para juntos podermos adorar, fazer o nosso devocional com o Senhor Jesus e ter as nossas vidas edificadas na palavra do Senhor. Então, corre lá, pega a sua Bíblia, convida os seus amiguinhos, convida o papai, a mamãe e os irmãozinhos, acorda o irmãozinho e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Babalu, escuta, nosso amigo ainda não chegou. Pois é, então eu fui ali ver se ele já tinha chegado, mas ele não chegou ainda. Tô preocupada, Babalu. Será que ele pegou trânsito? Ai, crianças. Será que ele se atrasou? Será que tá com trânsito hoje, crianças? Será? Hã? Ué? Babalu? Oh!
acho que ele tá chegando, o nosso convidado, Babalu. Ah! Para, moto! Paz do Senhor! Paz do Senhor! Tudo bom? Tudo. E aí, Babaluzinha? Nós já estávamos aqui preocupadas se o nosso convidado não chegava. Seja bem-vindo, palhaço Simão. Que gostoso! É que a minha moto não queria pegar, porque tava frio. Aí ela não pegou, não. Quieta, moto, sua mostrada. Por que você não esquentou ela? Não colocou uma blusa de frio nela? Ela quer dar paz do Senhor pras crianças. Ah, então fala pra ela dar. Dá paz do Senhor pras crianças, quem tá em casa? Ponto! Aê! Ai, que gostoso! É! Ai, gestacional aqui. Que bênção, seja bem-vindo. Tenho certeza que as crianças estão tudo já assim, animadas, assim, batendo palma, alegres, porque já faz tempo que você não vem aqui. É, né? Mas eu tô aqui hoje. Lindo. Tia, que... Tia, eu tô com vontade de dançar. É mesmo? Eu tô com vontade de voltar. Eu tô gago, é? Tá. Você sabia que tinha um menino na Bíblia que ele tinha dificuldade em falar? É? É. Nossa. Era Moisés. Ah. Mas aí sabe o que ele fez? Deus resolve tudo? Resolve. Deus ajuda tudo? Tudo. Aí ele falou, Deus, eu preciso falar direito, Deus, me ajuda, Deus. E daí que ele ficou falando... Olha só. É. Será que hoje, nessa manhã, tem alguma criança que, de repente, enfrenta alguma dificuldade, o palhaço Simão? E, de repente, né, ela tem essa história da Bíblia aí, para ela acreditar que tudo é possível. Pode, Deus sabia, Deus faz tudo que a gente pede para ele. Verdade. Você sabia que a Bíblia até fala que não pode ser tímido, não, ficar com vergonha, não. É, será que tem alguém que é tímido, alguma criança que é tímida? Não, tio, se tiver, você vai falar com o Papai do Céu e você não vai ficar com tímido de imagem, não. É isso aí. Ô, tia, vamos cantar? Vamos sim, o que, é que você trouxe, eu tenho certeza. Escuta, palhaço Simão, você não falou para o Senhor, para as crianças. Ô, Pai do Senhor, é que eu fiquei tão feliz, esqueci da Pai do Senhor. Pai do Senhor, meus amigos, olha, tia, quanta gente Cê bonita. Viu? Olha, estão tudo sentadinho lá. É. Mas agora eles vão ficar de pé, né? Vão ficar em pé. Fala pra todo mundo ficar de pé. Vamos ficar Será em pé. Será que eles gostam de louvar o Senhor Jesus? Ai, gosta toda criança. Você gosta, Babalu? Toda criança gosta de louvar o Senhor. Então vamos pedir pra eles ficar de pé pra gente fazer uma festa bem bonita pra Jesus. Tia... As crianças levantou, mas as mães estão sentadas. Ah, não acredito. Levanta as mães. Isso, os pais. O papai, o cachorro. As tias do Ministério Infantil que nos acompanham tem bastante. Oi, as tias, tudo de amiga. Pé pra gente louvar o Senhor Jesus. Vamos todo mundo. Todo mundo de pé e todas as tias aí do Ministério Infantil. Quero ver todas vocês louvando ao Senhor Jesus aqui juntamente conosco. Ô, tia. Oi. Você tem celular? Eu tenho. Eu vou ligar na minha rede social, vou mandar meus amigos assistir. Isso. Vou falar com meu amigo que tá lá nos Estados Unidos. Isso. Pra ele assistir também. Isso. E pra eles todos ficar de pé e louvar junto com a gente. Hello. Né, Babalu? Isso mesmo. Quem tá falando? É o Charamanai? Yes, aqui é o palhaço Simão. Você tá na onde? Nos Estados Unidos? Você tá assistindo o programa The Peru Kids? Então vamos cantar em inglês, ué. É ferou. tá bom então. Vamos lá. Você vai ver daí? Compartilha com seus amigos aí, tá bom? Ele vai assistir de lá, tia. Tá bom. Eu vou colocar aqui pra ele ficar vendo e nós fazer ao vivo aqui, ó. Isso aí. Ai, então vamos lá, todo mundo de pé. Todo mundo de pé. Batendo palma, tia. Vamos pra lá, pra dar um espaço pra nós cantar. Tá. Deu aqui, ó. Ó que gostoso, ó. Nós vamos cantar uma música em inglês. É inglês, hein? Ela se chama Ferrell. Ferrell. Você lembra, né, ó? Uh-huh. Vai lá pra cá, fala pra cá, hein? É o baby mesmo, não tem tradução. Let my people go significa deixa o meu povo ir. Quero ouvir todo mundo cantar comigo. Olha lá, pra cá, ó. Oh, baby, let my people go. Ah, é. Oh, baby, let my people go. Vi uma sarça ardente me falou. Falou com Moisés. Tire o meu povo de lá. Era Deus falando com ele. O Egito não é o lugar. Vamos pra Canaã. Pra cá, ó. Faraó não quis, tia. Quis deixar o meu povo. Sabe o que Deus fez? Mandou 10 pragas. Deixar o meu povo partir pra cá, ó. Ferro virou, oh baby, let my people go. Yeah,
Let my people go. Aí a parte mais gostosa, ó. Se abriu. Passamos com o pé no chão. Sequinho, sequinho. Olha pra trás, tia. Ó o faraó lá, ó. Morreu, ó. Quero ver o... Mais uma vez! A última vez! Aê! Aê! Ai, como é gostoso! Muito bom! Quem aí de casa quer louvar ao Senhor Jesus com mais um louvor? Tem mais um aí para Simão? Tem, tia, e esse tem a ver com a historinha que eu vou contar. É, mas você quer cantar agora ou você quer cantar depois? Eu vou cantar um agora e um depois. Ah, então vamos cantar. Então vamos ver, ó, quem souber qual é a pregação... Coloca lá no comentário. Vai comentando. Tá bom, depois você vai entrar lá e vai entrar nos comentários deles lá pra você conversar com eles, tá bom? Vou entrando. Quando estiver comentando, o palhaço então, vai responder. Então, você conversa lá, manda lá se você sabe qual vai ser a história que o Simão vai contar hoje. Depois ele vai entrar aí nos comentários e vai mandar beijo pra vocês, vai falar se vocês acertou ou não, tá bom? E desde já a gente já quer agradecer a participação, né? Ai, gostoso demais. Isso, agradecer as crianças que estão lá participando, que estão mandando joinha, que estão mandando comentário, né, Babalu? Que estão mandando beijo. Beijo, se tiver alguma criança aniversariando, né? Olha, de longe, eles estão mandando mensagem de longe, então, ó. Então. Eita, que gostoso. Dar um beijo pra todos, agradecer a todos vocês que têm acompanhado aí as programações, que têm estado conosco, que têm orado por essa obra, que têm comentado, compartilhado, curtido. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Vamos lá? Vamos louvar todo mundo vamos de pé aí? Vamos lá, todo mundo. Vou começar a tocar. Olha. Ah. Olha. Você tá ouvindo, tia? Aham. Uhum. Tá ouvindo Deus falar? Aham. Uhum. Deus tá chamando alguém, viu? É. Olha. Era uma vez um menino. Olha como que tamanho que ele era, ó. E ainda pequenino. Sabe pra onde ele foi? Uhum. Foi escolhido pra morar na casa de Deus. Na casa de Deus. Mas o quê? Mas ele não sabia que profeta seria, que todo Israel a ele obedeceria. Quando foi dormir? Oh. Foi dormir. Uma voz então. O que Deus falou? Samuel, Samuel, Deus te chama lá do céu, ai! Como é gostoso quando Deus chama a gente, hein? Samuel, Samuel, Deus te chama lá do céu. Ah, tem uma dança aí, hein? Samuel, Samuel, ser profeta de ai, que legal! Será que nessa manhã Jesus tá chamando crianças pra ser profeta? Tá chamando, Simão? Lá, tá chamando! Olha, tá chamando um monte de criança, hein? Vamos de novo? Vamos! Era uma vez um menino. Um menino pequenininho. E ainda pequenino. Foi escolhido pra morar na casa de Deus. Ai, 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 ai! Ele não sabia que profeta seria. Que todo Israel a ele obedeceria. Quem era que tava falando com ele? É meu Babu. Quem era? Para as crianças colocar no comentário. Quem que tava falando com o Samuel aí? Quem falou com o Samuel? Ah, será que era a mãe dele? Será que era Eli? Será que era... Quem será que era? Será que era o Ofni? Será? O Finéias? Não sei. Quem será, tia? Vamos ver se ele sabe quem tava falando com o Samuel. Tá acabando, vamos lá. Olha lá. De novo. Mais uma vez. Todo mundo pulando. Dançando pra Jesus. Ser profeta de Israel. Aleluia! Eita. Ai, acho que vamos tomar.
tomar uma água? Vamos. Aí as crianças também aproveitam, tomam uma aguinha, né? Vamos lá. A gente chama um intervalo rapidinho, daqui a pouco a gente tá bom, porque tem um momento nosso devocional. Tem uma história linda hoje. Tem uma história muito Quem legal. Quem aí gosta de ouvir história? Eu amo ouvir história, ainda mais histórias da Bíblia. Então daqui a pouquinho a gente tá de volta. Vamos lá, Babalu, vamos lá. Tchau, criançada. Daqui a pouco, ó, a gente vai tomar água e volta, hein? Desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade. Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Aleluia, já estamos de volta, tá vendo? Não demorou nada. E aí, deu tempo de você tomar uma aguinha? Deu tempo de você convidar os amiguinhos? Ai, eu espero que sim. Porque agora nós temos uma história tão maravilhosa e eu quero que você aí, ó, prepare bem, abre bem os seus ouvidos, prepare o seu coração para você ouvir agora essa história que é verdadeira e ela está na Bíblia, na Palavra de Deus. Você já pegou a sua Bíblia? Então pegue a sua Bíblia para você acompanhar. E agora é com você, Simão. Ah, que legal. Tia, você viu quanta Bíblia a gente tem aqui, ó? Tem a Bíblia ali, com os pés com as mãozinhas, tem a minha Bíblia ali. Sabe por quê? Eu só gosto de ouvir a história da Bíblia. Sabe por quê? Porque eu tenho certeza que toda história que está na Bíblia é verdadeira. É isso mesmo. A palavra de Deus mente? Não. A palavra de Deus fica inventando coisa de homem que voa? Não. Que fica vendo? Não. Que tem super poder? Não. Não, né? A palavra de Deus, ela não mente, não. Ela só fala o que é verdade. E tudo que está escrito lá é verdade. Ai, que gostoso. Por isso que eu leio a Bíblia de manhã, tá de noite, tá de noite de manhã, tá de noite de manhã. Será que as crianças que estão em casa, eles leem a Bíblia, Simão? Será que eles fazem o devocional deles? Deixa eu ver. Deixa eu ver se eles escrevem lá. Se eles escreverem, é porque é verdade, né? Isso. Quero que você escreva aí se você lê a Bíblia. Depois o palhaço Simão vai ver todo mundo que fala que lê a Bíblia. Isso. Sabe por quê? Porque eu vou contar uma historinha hoje que está na Bíblia Sagrada. Ah, eu não vejo a hora de você começar. Ô, tia, você sabia que tinha uma mulher aí? Tia, às vezes eu falo errado, é porque eu sou pequenininho, eu só tenho 4 anos, viu? Ah, tá. Tá bom? Tá bom. E tinha uma mulher que ela estava muito triste. O nome dela era Ana. Ah. Ela estava triste, ela andava assim. Sabe por que ela estava triste? Por quê? Porque ela queria ter um filho e ela não conseguia ter o filho. Nossa, tadinha. Aí ela falou pro marido dela, sabe como era o nome do marido dela? É igual aquele nome lá que a gente vai na feira comer pastel e toma caldo de... Cana? Eu cana, eu te esqueci, né? Ainda bem que você tá aqui pra me ajudar, viu? Aí o Eucana, ela falou, aí o Eucana viu ela triste chorando, ele não gosta de ver a pessoa triste chorando, não, né? Não, não. Ela falou, Ana, que você tem, Ana? Aí ela falou, ai, Eucana, eu quero um menino, eu quero ter um filhinho.
Aí o Cana falou pra ela assim: ai, Aninha, coisa linda, eu não sou mais importante do que 10 filhos pra você. Aí ela falou: você é muito importante, que você é meu esposo. Uhum. Mas eu quero um filho! Ela ficou tão amargurada, tão triste, mas tinha uma solução. Sabe pra onde ela foi? Você acha, vamos ver aí, eu vou dar a opção. Tá. Você acha que ela foi pra casa da vizinha? Tá, vamos lá, ela tava triste, porque ela queria muito algo que era um algo especial pra ela. E era impossível, né, pra ela. Ela tava triste, daí aquele lá, o Eucana, né, que era o marido dela, ele foi consolar ela, mas tudo, não teve mas jeito. Não teve jeito. Sabe aí, por quê, tia? Que tinha uma mulher que ficava tirando sarro com ela. Você acha que isso é coisa de quem? De não Deus? É, não. Ficar tirando sarro, não. Você não tem filho! Ah, sua feia, sua cabeluda! Ah, ficava assim com ela, ficava mais triste ainda. Então o que que pode fazer quando a pessoa tá triste? Vou dar 3 opções. Tá. E as crianças podem dar também lá no comentário? Pode dar opção. O que que deve fazer quando a gente tá triste? Uhum. Aí ela... Você acha que ela foi pra casa da vizinha? Eu acho que não. Ela foi reclamar com a mãe dela? Eu acho que não. Ela foi falar com Deus? Eu acho que sim. A vizinha pode resolver? Não. A mãe pode resolver? Não. Tem coisa que só quem resolve? Deus. Só Deus. Aí ela foi pra igreja, que era o templo, né? Mas é como se fosse a igreja. Uh-huh. Aí lá ela ajoelhou. Ela tava triste. Uh-huh. A Bíblia fala, quando você tá alegre, você canta. Quando você tá triste, você... Ora. Ela tava orando. Uh-huh. Só que ela tava tão triste, tia. Nossa. Que ela não conseguia nem abrir a boca direito. Tadinha. Ela acaba assim... Tanta tristeza. Nossa. Aí o sacerdote, que era o pastor, tava lá. Uhum. Sabe como era o nome dele? Como? Era sacerdote Eli. Ah. Eli. Aí ele tava lá. Eli. Ah. Eli. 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 Ele tava lá com as vestimentas dele. Ele era todo arrumado, tia. Era. Aí ficava olhando. Aí ficava só olhando observando. Pra lá. Aí ele viu a Ana chorando. Mas ele não sabia que ela tava chorando. Ele achou que, que ela tava bêbada, tia. Porque ela ficava assim... E ele não entendia nada. Eu vou... Ô, mulher! Ô, você não tem vergonha, não, de estar uma hora dessa aqui? Já tomou bebida forte, é? É, você não tem vergonha, não? Sabe o que ela fez, tia? Você acha que ela brigou com ele? Não, ela respeitou, porque ele era o pastor, né? Uh-huh. Ela falou... Não, meu senhor... Eu não bebi nada, não, eu tô triste. Ele: por que você tá triste? Ela falou: porque eu queria tanto ter um filho. Ai, se Deus me abençoasse. Sabe o que ele fez? Ele deu uma palavra pra ela. Será que o nosso pastor fala pra nós acontece? Uhum. Será que Deus usa o pastor pra falar com a gente? Usa. O pastor, o Eli, o sacerdote, falou sabe o que pra ela? O quê? Você vai ter um menino. E ela ficou tão feliz. Nossa. Ela acreditou. Porque ela confiava no pastor dela. Sim. Aí ela falou: o que que você falou? O que que você falou? O que que você falou? Aí ele falou: você vai ter um filho. Aí ela falou: olha, se eu tiver... Ai, se eu tiver um filho. Ai, se eu tiver um filho, sabe o que eu vou fazer? Vou trazer ele pra servir na casa do Senhor. Olha. Aí ela foi correndo falar com o Eucana. Aí falou: Eucana! Ele... Aí ele já tava achando que ela ia brigar com ele. Aham. Uhum. Mas ela não era, ela não brigava. Ela não era briguenta, né? Não. Quando ela tinha algum problema, ela orava, ela, né? Falava com Deus, uhum. Ela falava com Deus. Aí ele falou: o que que foi? O que que foi, Ana? Aí ele falou assim: eu fui pra igreja, tava orando, e Deus ouviu minha oração. E Deus falou que eu vou ter um menino. Olha, tia, como é gostoso confiar, né? É verdade, fala, né? Verdade. Tia, você acha que se ela tivesse desconfiado, será que Deus ia ouvir a oração dela? Acho que não. Não, né? Mas ela acreditou. E sabe o que aconteceu, tia? Depois de 9 meses, ela entrou na igreja chorando. Mas depois de 9 meses, ela entrou na igreja cantando. Vamos cantar o hino! Quem tá feliz, canta aí, ó. Olha o barrigão, tia. Olha. Nasceu um barrigão. Ela ficou com um barrigão. Foi. Não... E nasceu um menino. É. Igual o profeta falou, igual o sacerdote falou. É porque ela... O que pedido ela... respondido, olha. Ó. Olha. Agora ela tava chorando, né? Uhum. Agora ela entrou na igreja cantando. Olha só. Mas por quê? Ela, em vez dela brigar, dela ficar, né, brava, ela foi orar, né? Ela é. Sabe por quê?
Ela foi falar com Deus. Ah. Se ela tivesse falado com a vizinha, tinha nascido o menino? Não. Não. Se ela falasse com ela, ai, mãe, me ajuda. Tem coisa que a mãe ajuda, né? É. Mas tem coisa que não dá, né? É só Deus. Aí ela cantou. Ah. O pedido respondido se tornou e o menino, olha aí, que meninão. Aê, tia. Ah. Sabe o que ela comprou pra ele? O quê? Ela comprou chupeta. Sabe o que ela comprou pra ele? Ah. TT, mamadeira. Mamadeira, tia. Ah. Mamadeira, tia. Nossa, comprou mamadeirona. Mamadeira. Aí sabe o que ela fez? Ah. Foi lá no sacerdote Eli agradecer. Ah. Sabe por quê, tia? Ah. Quando Deus faz algo por nós, tem que ir na igreja agradecer. Ela foi contar um testemunho. Aí ela chegou lá com o neném no colo e com a TT. Será, Simão, que as crianças, quando eles recebem uma bênção de Deus, será que eles agradecem lá na igreja? Tem que agradecer. Tem que agradecer. As crianças também agradecem, não agradece? Criança também recebe bênção, não recebe? Recebe, claro que sim. Então, se tiver alguma criança hoje nos acompanhando e eles lembrar que Deus deu uma bênção, que ele queria muito algo e pediu para o Senhor e recebeu, para quando voltar aos cultos, se já voltou na sua igreja, para você contar, pedir para o pastor a oportunidade para você ir lá contar a bênção, né, Simão? É, o pastor, olha lá, tem as crianças que falaram que recebeu a bênção. Ah, ô, tia, ah, você sabia que eu estava uma vez dando aula para uma criança na escolinha? E ela tava triste, sabe por quê? Por quê? Porque o cachorro dela tinha sumido. Ah! Aí sabe o que nós fez? Ah! Orou. Deus, nós oramos pra Deus. Falou, Deus, traz o aval dela, traz o aval dela. Foi no outro domingo, ela contou um testemunho. É verdade. Sabe esse dia? Teve um dia, não sei se você viu esse dia, que o pastor Wesley veio aqui. Ele contou o testemunho do filhinho dele, que ele queria um irmãozinho. É? E aí, e assim, a mãe dele também não podia ter. Era igual aí, a Ana? É. Aí ele orou e Deus deu, já nasceu a irmãzinha dele. Oi, você tá vendo, tia, que as coisas que acontecem na Bíblia também acontecem na nossa vida? Acontece. É só acreditar, né? É só a gente acreditar. Aí a Ana foi lá contar o testemunho. Muito. Ela falou, sacerdote, sacerdote, é o menino que você falou, nasceu. Aí nossa, o sacerdote falou, ai, que legal! Que legal! Aí ela falou, sabe o quê? Ah. Sacerdote, eu vou levar ele, e assim que ele parar de tomar mamadeira, eu vou trazer ele para servir na casa do Senhor. Olha. Sabe por quê, tia? Ah. A melhor coisa que tem é a criança aprender na casa do Senhor. Aí passou o tempo, aí a Ana voltou. Né, voltou. Aí ele já não tomava mais mamadeira. Ah. Ele já tinha uma roupa bem bonita, ah, assim, tia. Ela fez uma roupa de linho. Ah, que bonitinho. Era assim, umas vestimentas bonitas. É, porque as crianças que são de Jesus, elas são diferentes, né, Simão? Tem que andar bonita, né, tia? É, não fica andando assim, imitando as coisas do mundo que o Senhor Jesus não se agrada, né? Não, as meninas que são as princesas do Senhor Jesus, né, Simão? É, fica andando toda que nem vê na televisão, é, né? É. Querer imitar a Anitta, querer imitar essas coisas, né? Não, isso daí mulher é a maravilha. Ah, não. É. Ô, tia, aí ela não, o Samuel não reclamava com a roupa que a mãe dele comprava pra ela, não. Não? Não. Ah. Tudo que a mãe dele comprava, o tênis. Ele não fazia assim, ai, que roupa feia. Essa não. Não? Sabe por quê? Ah. Ele falava assim, minha mamãe fez com carinho. Uh-huh. E o carinho tem mais valor do que muita coisa, é né, verdade, tia? Aí a mãe dele fez uma roupa bem bonita, levou ele lá pro templo e falou, sacerdote, a partir de hoje ele vai servir na casa do Senhor. Ah. Aí ele ficou lá, ela deu beijo, deu bênção, bênção, mãe. A mãe foi embora e ele ficou servindo na casa do Senhor. Nossa, desde criancinha, Simão? Desde criancinha. Não, mas você sabia? Não, mas as crianças podem, então, servir ao Senhor na casa do Senhor, fazer as coisas pro Senhor? Pode? Lógico que pode, tia. Pode ajudar na igreja, pode ajudar a tia quando tá dando... Tem umas crianças que é mais esperta, ajuda a tia na hora da aula. É verdade. Né? Tem criança que leva os lápis pra tia, que vem... Servir na casa do Senhor é você cantar. É você orar. E a cantar com alegria, né? Aquelas crianças que chegam na hora do louvor, né? Que com preguiça? Gente... É, com preguiça, não quer cantar, assim, faz bico, faz assim. Samuel com não. Mal vontade. Samuel não, né? Ele cantava, fazia gesto. Louvava. Fazia gesto, fazia tudo. E sabe o que ele fazia? Prestava atenção no culto. Ah! É, aí, só que tinha um problema, tia. O quê? O sacerdote Eli tinha dois filhos. Um chamava Ofne e o outro Finéias. Nossa, que nome diferente, né? É, eles eram filhos do sacerdote. Ah. Aí, tia, o sacerdote falou assim, meninos, nós temos visita. Quando tem visita, a gente fica contente, não é? É, claro. Aí os meninos eram bravos, tia. Eita. Aí tinha uns que eram até pionhentos. Era o Offley, né? Esse menino aí é muito esquisito, eu não gostei dele, não. Olha, tia. Nossa. Nem conhecia. Nossa. Falou que não gostava. É, e sabe o que eles ficavam fazendo? Ah. Ficava arrumando confusão. Ixi. Teve um dia, tia, que o profeta Samuel falou pra eles assim, meninos,
deu uma tarefa. A mamãe não dá tarefa? Uhum. A mamãe às vezes sai pra trabalhar, aí ela fala assim, fala o nome das crianças que assiste aí. Ó, tem o Bernardo. Bernardo! Tem o Samuca, tem o Pedro. Eu vou dar as ordens, tá bom? Tá bom, vai lá. Aí você vai falando, Bernardo, a mãe vai sair e você coloca comida pro cachorro. Qual o outro? O Pedro. Pedro, a mãe vai sair, você enxuga a louça. O Gustavo. Gustavo, a mãe vai ali e você vai varrer o chão. Ana Luísa. Ana Luísa, a mãe vai na feira e você vai cuidar do Pedro, do da Camille e do da João. Da Camille e do João. Olha, deu tarefa. É. E criança que é de Jesus cumpre todas as tarefas. Tá? Mas o Orfinés não. Ah. O Orfinés, o pai dele, o sacerdote, ele falou assim, olha, pega esse dinheiro aqui e vai lá comprar mistura. Comprar frango, comprar... Peixe. Manteiga. Compra lá. Aí eles pegaram o dinheiro, tinha e foram. Aí tava no meio do caminho. É uma das coisas que eles faziam, tá? Tá. Tem que fazer um monte de coisa errada, então? Um monte Ixi. De coisa. Aí ficou falando assim, Ófine, eu sou o Ófine, você é o Finéas, tá? Tá. Finéas! Tá. Oi! O pai deu dinheiro aqui! Ô, Ófine! Vamos que a gente vai fazer? Ele quer que compra pão e compra carne. Mas sabe o que eu vou fazer? Vamos inventar uma mentira? Vamos! E vamos gastar o dinheiro com outras coisas? Tá bom, então vamos. Com doce escondido? Vamos. Aí eles foram, gastaram o dinheiro. Compraram doce, tia? Compraram doce. Eu quero um hambúrguer. Compraram um hambúrguer pra mim. Compraram. Aí comeram. Aí deu a hora de ir pra casa. Deu a hora de ir pra casa. Nossa. Vamos embora. Vamos. Aí foram. Aí quando chegou em casa, cadê a carne? Cadê o peixe? Cadê a manteiga? Nossa. E o sacerdote falou, meninos, cadê tudo que eu mandei vocês comprar? Sabe o que eles fizeram, tia? O quê? Inventaram uma mentira. Falou, Ófine, vamos falar pro pai que os meninos da rua de baixo pegou a gente, bateu na gente e roubou o dinheiro. Tá bom? Aí foram, fingindo, né? Tá. Ai, pai, os meninos lá da rua de baixo pegou eu, deu uma surra e um cascudo e deu um pé na minha busanfa. Né? Não foi? Olha, o Ófine tá até mancando, manca. E olha, aí o sacerdote, agora, eu vou pedir pro Samuel ir lá, aí deu dinheiro pro Samuel ir lá, o Samuel foi, na venda, aí deu dinheiro, aí o Samuel chegou, tia, chegou com as coisas tudo, falou, sacerdote, eu comprei tudo que o senhor pediu, sacerdote, tá aqui, ó, lanche já veio pronto, o x-burgo, tá aqui, o bisteca, torcinho defumado, tá aqui o frango. E ele comprou tudo e falou assim, sacerdote, sobrou até troco. E devolveu o troco pro sacerdote. Sabe por quê? É. O sacerdote tava vendo? Não. Mas quem tava vendo? Deus. Deus tava vendo tudo. Tava. Deus tava vendo o Orfinés desobedecendo? Tava. Tava vendo eles mentindo? Tava. Tava vendo eles gastando o dinheiro do pai? Tava. Deus vê tudo. Vê tudo. Aí o sacerdote falou assim, meninos, tá tarde... É hora de dormir. Vamos dormir! Porque tem hora, tia, que criança tem que dormir, não pode ficar. Até tarde, mexendo em celular, assistindo coisa que não deve, vendo youtuber. Não. Até tarde. E às vezes acordar cedo pra ir pra escola. Acordar cedo, não consegue dormir bem à noite, às vezes tem pesadelo, né? Aquele sono pesado, acorda um tia, monte... fica tendo pesadelo? Fica tendo pesadelo. Por quê? Porque fica vendo um monte de coisa que não deve, né? E tem um mundo espiritual, que às vezes a gente não vê, mas existem muitas coisas ruins. Tia, outro dia eu tava vendo, sem minha mãe ver de noite, e eu vi um filme de terror! Então, não pode, né? E tem criança também, Simão, que fica vendo coisa que não deve. Você sabe, né? É, tia. E aí depois fica com aquelas coisas na mente, na cabeça, e não consegue dormir. Ai, tia. Né? E aí também o coração fica sujo de pecado. Tia, eu sonhei que quando eu assisti esse filme, eu sonhei que tinha uma coisa querendo me pegar, e eu corria. Mas lembra que você falou, o que que Ana fez quando ela estava triste, quando ela teve problema? Foi falar com Deus. É, então. Aí o sacerdote falou, vamos dormir. Deu a hora. Aí o Orfinés quis ficar escondido no celular. Vamos fingir que estamos dormindo e vamos ficar na internet. Aí ficava... Aí o sacerdote estava dormindo e ficava... O sacerdote falou, eles estão dormindo. E ele estava lá, ó... Escondido, mexendo sem o pai e mãe ver. Tem uma pessoa querendo falar com nós dois aqui. Olha... Mas ele falou que o pai não pode ver quem é. Olha, não sei.
Vamos ver. Vamos ver? Vamos. Olha. Olha, que aí. Legal. Ah, ele parece ser a mesma idade nossa. Vamos conversar ele com ele. Olha a foto dele. É, parece ser da nossa idade, né? Parece ser legal. Ô, Finéia. Oi. Segura aqui. Dá. Ele tá falando pra eu tirar a roupa. Ah! Eu tiro? Tira, claro. O pai tá vendo? Não, vê pai. Vê se o pai tá vendo. Tá, peraí. Tá, não. É pra tirar a roupa. Aí. Tia, você acha que quem é amigo de Deus ficava falando pra tirar a roupa escondido? Não, né, tia? Não. E estava lá escondido. E sabe, ele aparece, geralmente, né, Simão? Quando aparece assim a pessoa, ela não vai mostrar quem ela realmente não. É. Ela vai colocar uma foto pra mentir, pra enganar. Pra mentir. Né? Vai falar que é seu amigo. É. Sabe qual é o segredo também, tia? Primeiro lugar, nem entrar. É. Não mexer nessas coisas. Isso. Né, nesse negócio. E sabe qual é a segunda coisa? Oi. Perguntar uma coisa que só a pessoa sabe. É? Fala assim. Vamos supor que você é meu amigo. Tá. Tá, então fala. Oi, tudo bem? Tá, daí. Vai. Oi, tudo bem? Você tá falando que é meu amigo, né? Você tá falando que é meu amigo, né? Você responde aí, é. É. Então eu vou perguntar uma coisa que só eu e meu amigo sabe. Tá. Que hora começa o culto na minha igreja? Não sabe. Tá vendo? Então não tá mentindo. É. Já mentiu. Tá, você pergunta uma coisa que só a pessoa sabe. Aí o Samuel falou, vou orar que eu vou dormir. Aí foi lá e orou. Deus, igual a oração que as crianças fazem, né? Sim. Aí falou, papai do céu. Tia. Oi. Vamos fazer uma oração aqui. Vamos. De dormir. De dormir, tá. Papai do céu. Papai do céu. Muito obrigado. Muito obrigado. Por esse dia. Por esse dia. Abençoa. Abençoa. Sacerdote Eli. Sacerdote Eli. Abençoa meus amigos. Abençoa meus amigos. Alfa e Finéia. Alfa e Finéia. Minha mamãe. Minha mamãe. Meu papai Eucana. Meu papai Eucana. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, senhor. Por esse dia. Por esse dia. Agora eu vou dormir. Agora eu vou dormir. Que o senhor possa. Que o senhor possa. Me guardar. Me guardar. Amém. Amém. Aí foi dormir. Uhum. Aí tava o sacerdote ali dormindo. Aham. Uhum. Tava off finé, caiu no sono. Aham. Uhum. E Samuel estava dormindo. Quando de repente, tia, uma voz falou assim. Samuel! Samuel! Aí o Samuel levantou. Ai, meu Deus, deve ser o sacerdote ali. Ele quer alguma coisa, ele quer água. Ele correu. Sacerdote ali, você quer alguma coisa? Aí o sacerdote, eu tô dormindo, o que é que você quer? Falou, você me chamou? O sacerdote falou, não. Chamou sim, não, sim, não. Aí falou, vai dormir. Vai dormir. Aí foi dormir. Aí tava dormindo. Aí uma voz chamou de novo. Samuel! Samuel! Ai, o Samuel levantou. Ai, o sacerdote quer o pinico. Ai, acho que ele quer ir no banheiro. Ai, ele levantou. Sacerdote, você me chamou? Sacerdote, não. Ele chamou sim. Eu ouvi você me chamando. Falou, eu não chamei não, que eu tô dormindo. Aí falou, vai dormir. Aí foi dormir, tia. Nossa. Aí tia tava lá dormindo. Aí pela terceira vez. Eita! Uma voz falou assim. Samuel! Samuel! Aí ele curou. Ai, é o sacerdote! Ai, porque quando chama, tia, você viu que chama aí, vai rapidinho, né? É. Tem criança que chama, finge que não tá ouvindo, é, né? É, ou não vai, aí né? Aí o sacerdote falou, aí ele falou, sacerdote, você me chamou! O que, que você quer? O sacerdote falou, eu não te chamei! Aí o sacerdote entendeu o que tava acontecendo. Uhum. Sabe por quê, tia? Porque as pessoas faziam tanta coisa errada naquela época, tanta coisa errada, que Deus já não falava mais com as pessoas. Meu Deus! Você sabia que tem casa que as pessoas fazem tanta coisa errada, briga, fala palavrão e Deus já não fala com ninguém. Nossa. Né? Uhum. Aí o sacerdote, porque ele conhecia Deus, falou assim, Samuel, eu já sei o que está acontecendo. Primeiro lugar, você é obediente. Uhum. Segundo lugar. E Deus fala com criança obediente? Lógico. Só porque Deus falou com o Ofni Finéia? Não. Qual o nome que Deus chamou? Samuel. Chamou Ofni? Não. Chamou Finéia? Não. Porque eles eram desobedientes. Aí o sacerdote falou assim, ó, primeiro lugar, você é obediente. Segundo lugar, você não fala palavrão, você não falta na escola, você serve na casa do Senhor, você obedece a sua mamãe, que a sua mamãe mandou você ficar aqui, uhum. E você ficou. Então, com certeza, Deus quer falar alguma coisa com você. Uhum. Aí falou assim, olha, você vai dormir, e se você ouvir a voz te chamando novamente, você vai falar assim, fala Senhor, porque o teu servo ouve. Uhum. Aí, tá bom, vou dormir. Aí foi dormir. Quando de repente... Samuel! Ele deu um pulo e falou, fala, Senhor, porque o teu servo ouve! Glória a Deus! E ele ouviu a voz de Deus e Deus falou, sabe o que para ele? Aí falou, fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Aí Deus não vê tudo? Deus viu o Ofni Finéia mentindo. Viu. Deus viu que a mamãe dele
tava triste, aí deu ele de presente pra mamãe dele. Aí Deus viu tudo e falou, olha, Samuel, eu tenho visto que o Alf e o Finéias só tá fazendo coisa errada, tá desobedecendo o papai, tá desobedecendo a palavra de Deus. E mesmo que o papai não ensina, tia, a palavra de Deus ensina. Sim. Não ensina o que é certo e errado? Sim. Tem várias coisas, tem até o... Sabe, tem até o quê? Sabe, tia? Os 10 mandamentos. É, mas fora dos 10 mandamentos tem um monte de ordenança. Verdade. Né? Os 10 mandamentos é os principais ali, né? E sabe que tem uma coisa nos 10 mandamentos? Para as crianças? É. Honra o teu pai e a tua mãe. Tá nos 10 mandamentos. Olha. E aí o sacerdote falou: porque você é tão obediente, porque você honra seu papai e sua mamãe. Eu vou te usar, Samuel. Que bênção. Você vai ser um grande profeta. Olha. Você vai ser um grande homem usado por mim, Samuel. Sabe por quê? Porque você é obediente. Toda criança que é obediente, eu vou usar para levar a minha palavra, para fazer alguma coisa. E será que nessa manhã, ô Simão, será que o Senhor nessa manhã quer levantar crianças obedientes para fazer a diferença? Porque a gente está vivendo e o nosso mundo está doente, o planeta Terra está doente, muitos países, né, passando por muitas coisas ruins. Muitas pessoas que não amam mais a Deus, pessoas que mentem, que desobedecem igual o Fini Finéias, né? Tia. Que faz um monte de coisa ali. E eu acredito que Deus, nessa manhã, está falando com crianças e Deus quer levantar. E a gente fazer uma pergunta para as crianças nessa manhã, Simão. Vamos fazer uma pergunta? Se eles querem ser Samuel ou se eles querem ser o Fini Finéias. Quem eles são nessa manhã? Quem você é? Quem você é? Vamos ver se você é óbvio. Olha, tia! Estão digitando ali, ó. É. Tô no Facebook, tia. Olha. Tô no YouTube. No YouTube, isso. Estão falando ali, tia. Olha, tia, depois eu vou entrar lá e vou ver isso quem é que eu não posso. Porque nós estamos no culto aqui agora. Isso. Eu não posso no culto ficar. Não pode mexer no celular. Mas quando chegar em casa, pode ir. Pode. Responde lá para eles. Aí eu vou responder, isso, como o palhaço mesmo. Simão. Isso. Ai, que gostoso, tia. Que história linda. Oi. Eu queria fazer uma oração, sabe por quê? Porque Deus falou com as crianças e às vezes a criança desobedeceu. E ela não sabe com quem falar. É, fez coisa errada e não sabe o que fazer, né? É. E você falou que a gente precisa orar quando a gente tá com problemas, né? É. Então tá bom. Vamos orar vamos. Com quem tá em casa? Isso, vamos. Então vamos lá. Tá. Agora vai ser uma oração. Tá. Que se você tá com alguma dificuldade, se você errou, se você até hoje foi igual ao Alf e Finéias, você vai orar pro Papai do Céu e ele vai ouvir sua oração, mas você precisa se arrepender, né? Sim. Sabe o que a Bíblia diz, Dia? Ah. Aquele que confessa o seu pecado e deixa de praticar... Alcança a misericórdia. Deus perdoa. Isso, né? Então não adianta você falar que vai deixar de fazer coisa errada e continuar fazendo, né? É. Aí vamos orar então. Tá. Aí depois a gente vai agradecer todo mundo, os amigos. Oi, quanta Amém. Gente lá, tia. Vamos fechar o olhinho. E falar assim, Papai do Céu. Papai do Céu. Neste dia. Eu aprendi. Como é bom. Servir ao Senhor. Papai do Céu. Eu não quero ser. Igual. Ofni. E Finéias. Crianças desobedientes. Que falava palavrão. Que respondia a mamãe. Papai do Céu. Se algum dia eu fui assim. Me perdoa. A partir de hoje. Eu quero ser seu amigo. Igual. O menino Samuel. E quero ouvir. A tua voz. Amém. Você trouxe louvor aí pra gente fechar com louvor? Pode ser. Ah. Vamos cantar o cada qual? Momento? Cada momento? Tá bom. É, então... porque o Samuel ficava todo momento. Ah, então cantando. Tá bom. Então vamos convidar as crianças que estão em casa pra gente fechar com esse louvor. Depois a gente já vai pros nossos despedir deles, mandar beijo pra todo mundo. Ai, como eu gosto de mandar beijo. É isso aí. Então vamos lá, todos vocês aí que estão em casa, de pé pra gente louvar ao Senhor Jesus vamos. A cada momento. Cada momento. Pa, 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 pa. Samuel era assim, né? É. Todo momento, né? Isso. A cada momento. Andando na presença de Jesus. A cada momento. Obrigado, criançada! Deus abençoe cada um de vocês que ficaram conosco nesta manhã, que nos permitiram entrarem na sua casa através dessa programação. Um beijo, um abraço, fique com Jesus e tenha um resto de dia muito abençoado na presença de Jesus. Deus abençoe vocês. Até amanhã. Obrigado, Simão. Deus amanhã abençoe. Tem mais? Tem sim. Ai, que gostoso. Vamos dar tchau? Vamos. Tchau. Tchau.
toda hora. Cantando. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos tempos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.